Um. Alô? Opa, tudo bom? Tudo. Quem é? Como é que tá, Luísa? É. Opa, Luísa, a gente é aqui da Orquestra Sinfônica de Triângulo e Agogô de Ohio. E a gente tá fazendo a pesquisa para ajudar no nosso próximo CD se existe uma música para cada momento da vida da pessoa. Existe sim, Ó. com certeza. Luiz, então na sua opinião, qual é a música para escutar no momento que a pessoa esteja bem alegre? Um sabor de mel, porque quando você está alegre, você está de Poço de Vitória. Ah, sabor de mel, né? É Damaris, sabor de mel. Eu sei. A minha Vitória hoje tem sabor de mel, tem sabor de mel. Bom demais, Luísa. Eu vou anotar aqui sua opinião, vai ajudar muito no repertório do nosso novo CD. Aí eu quero agradecer a você, viu, que é a bunda de comprimido, né? Nossa, pela tua mãe. Não, mãe, não. Meu filho, procura o que fazer. Deus me abençoe, tá? Tu não é bunda de comprimido, não? Bunda de comprimido é a da sua mãe. Seu filho de uma. Faz direito, viu? Não fala direito você que vem, que é bunda de comprimido. Bunda de comprimido é a que lhe pariu, seu filho de. Tu é o bunda de Aécio, é? Pra se lascar, pai. Se ligar pra aqui agora, vou descobrir que esse número, vou bater em cima, viu? Não bate em cima não, porque o meu pereiro é de fimose. Vai tomar no c, rapaz. É, mas Luiz, não é bunda de comprimido, né? Seu c, fila da p. Aí bateu.